Desce! Esse lugar é horroroso, que nojo! Esse maluco! Aqui é um lixo! Me solta, pelo amor de Deus! É o teu lugar, viu, coração? Eu tô doente! Quando você aprender, você nunca mais te meter comigo, viu? Solta! Pra você aprender, meu amor, que com louco não se brinca, não, viu? Vem cá, vem! Vem cá! Não se mete comigo, hein, Bárbara? Tony! Tony! Tony, não me deixa aqui sozinha, não! Tony! Thank you.
tira daqui desse lugar. Pelo amor de Deus, moço, tira daqui.